história sobre a vida. Do ângulo da morte. Fica difícil de entender qualquer coisa sem um personagem. Portanto, aqui está ela. Vida é o apelido dela. Olhando de lá para cá, foi um dia triste. Morreu a vida. É assim, tudo o que ela fora. E eu vou contar para vocês a história da vida. Sente-se um pouco e escute. Vida foi uma criança muito feliz, sempre alegre. Entretida em si mesma, com grandes sonhos. Ela queria ir para longe. E como toda criança, compartilhava seus sonhos com seu bichinho de pelúcia. Para tudo o que queria conquistar, sabia que deveria estudar muito. O tempo de semear era longo. Até que veio a colheita. E no meio delas, as quedas. A dor, a descrença, a desesperança, a vontade de desistir. No meio de tudo, o choro. A queda interna de todos os conceitos e teorias. Um mundo que parecia real e não era. A vida que parecia vida e era morte. Até que a vida se fez dentro dela. Pequena e poderosa. Essa história não tem intuito de terminar. Do ângulo da morte, não existe o acabado. Sonhos, vidas, pinturas, obras acabadas? Você acredita mesmo nisso?